Salve, salve família Tama Milhões, hein? Você que tem um Nissan Kicks, não passe esse vídeo pra frente que ele tá bacana pra vocês. Isso é crônico de acontecer no Kicks. O carro é muito bom pra você que tem esse carro. Meus parabéns, mas fique esperto nessa dica. Acompanha aqui. Um barulho terrível na parte da suspensão. Aí você troca amortecedor, coxinha do amortecedor, barra axial, pivô, troca tudo e não para o barulho do tuk-tuk. O que é esse barulho tuk-tuk, Daniel? Antes de você sair gastando, faz essa análise aqui, ó. Você tá vendo essa barra axial? Liga ali, ó, a caixa de direção. Lá dentro vai uma bucha e essa bucha acaba esfarelando ou criando uma folga. E nisso que cria uma folga, o que acontece, ó? Fica solto, ó. Então fica o tuk-tuk, tuk-tuk, tuk-tuk quando você passa em buraco. Vende, dá só uma olhada aqui. Só a bucha. Observe que quando ela é reposição, tem dois modelos. Qual seriam os dois modelos? Os dois é o mesmo. Porém, um é quando é original e essa é reposição. Essa reposição está sendo melhor do que a original. Então aqui vai ser tirado, vai ser trocado essa buchinha e show de bola. Então faz análise e sucesso no seu carro. Tamo junto.